Vamos que vamos, minha gente! Estamos chegando com a nossa Rota Nordeste para você, seguindo a nossa Rota Junina aqui pelo interior da Paraíba. A gente desembarca em Areia para mostrar para você um pouquinho do que está acontecendo por aqui. A cidade está em festa, mesmo não tendo tradição de festas juninas, mas aqui uma rota foi montada em cada estabelecimento e todo final de semana tem forró, tem quadrilha, tem comidas típicas e tem muita diversão. Então, se você está querendo um destino ameno, com um climazinho gostoso, de frio e um povo alegre e acolhedor, então o destino certo é aqui. A partir de agora você vai conhecer um pouco do que vai poder encontrar chegando por aqui. Já interaja comigo lá no meu Instagram, @PiraRodriguesOficial, e também no nosso canal do YouTube, youtube.com/RotaNordeste. E aí, tá se divertir? Então vem comigo nessa viagem, está começando agora. Areia, Paraíba, é uma cidade que encanta seus visitantes com sua riqueza histórica e cultural. Entre os pontos turísticos mais notáveis estão a Casa Pedro Américo, o Espaço da Arte e o Casarão José Rufino, cada um com a sua própria história e charme. Eu trabalho com madeira reciclável, né? Trabalho por encomenda e também por inspiração. Então todas essas peças aqui, elas vêm... Um momento de inspiração, a gente cria trabalho e trazemos aqui para o Espaço da Arte. Fica no centro da cidade de Areia e nós convidamos as pessoas para vir conhecer nossa cidade e conhecer aqui também o Espaço da Arte. Todos bem-vindos. E quem vai nos falar qual a importância do Pedro Américo é não só aqui para a Areia, mas também para o Brasil, é o Geraldo Cardoso. Nós estamos aqui na casa do Pedro Américo, que é um ponto de visitação para quem visita o centro histórico aqui da cidade. E ele realmente é um filho ilustre, acredito que não só de Areia, mas também de todo o Brasil, né? Bom dia, gente. Aqui nessa casa onde você se encontra, é aqui foi onde nasceu o Pedro Américo. Ele nasceu no ano de 1843. Ele morreu em 62 anos, porque ele morreu intoxicado com as tintas. Naquele tempo continha muito chumbo e ele, ao inalar, adquiriu tuberculose, por isso que ele morreu um pouco jovem. Não só ele, como muitos da época. Aqui nessa casa, nós temos aqui alguns trabalhos, são tudo réplica. A obra mais importante dele foi a Proclamação da República? Isso, foi o Grito do Ipiranga, que é esse aqui, que é uma réplica que vocês estão vendo aí. O original se encontra no Museu do Ipiranga, em São Paulo. Como é que é o funcionamento da casa? Fala para a gente, quem vem aqui em Areia, como é que pode fazer essa visitação? Olha, a visita aqui, a gente cobra uma pequena taxa de R$ 3,06, que esse dinheiro serve para a manutenção do prédio. Esse dinheiro vai para o FMC, que é o Fundo Municipal de Cultura do nosso município, porque hoje esses prédios são regidos pelo município. Certo, e o funcionamento é todos os dias? Todos os dias, de domingo a domingo. É de 8 às 5 horas da tarde. Quem visita a Areia certamente vai ficar encantado e vai fazer uma viagem pela história do Nordeste e do Brasil. Aqui na cidade de Areia, quando você vier na cidade, um ponto que não poderia ficar de fora é justamente o Salão José Rufino ou o Casarão José Rufino. E o que é o Casarão José Rufino? É justamente o primeiro sobrado aqui da cidade, que foi construído no ano de 1818 pelo primeiro proprietário, Francisco Jorge Torres, um português e também marinheiro. E por aqui ser do século XIX, da quando de construção 1818, vai ser justamente um elemento da cidade que vai ter esse contraste, tanto com o movimento abolicionista, tanto com o movimento republicano como um todo. E aqui também vai ser um casarão que vai ter 206 anos de história. E por ele ser tão antigo, a sua história vai estar entrelaçada intimamente com a própria história da cidade. Ou seja, você vir aqui vai ter um teor histórico e vai enriquecer ainda mais seu conhecimento. E
E aqui em Areia, claro que o São João é bastante animado, mas as festas acontecem em alguns estabelecimentos durante os finais de semana. A exemplo do Sítio Casa de Vó, que está todo sábado promovendo uma grande festa. E claro que a gente veio aqui conferir e eu vou mostrar um pouquinho para você a partir de agora. Olha só, minha gente, a animação aqui não falta, porque afinal de contas, se ficar morgado ou não tiver, essa daqui tem energia para 10, para ligar todo mundo aqui e dançar forró. Luciana, que animação. E a Areia tem essa característica, né, de reunir os turistas com a comunidade e fazer uma grande festa, né? Exatamente, é isso que a gente está fazendo aqui, respeitando a nossa tradição, porque aqui na comunidade a gente tem esse cuidado de colocar a bandeira de São João, de colocar também o Cruzeiro de São João, de trazer o verdadeiro forró pé de serra, as comidas típicas, e tudo isso a gente alinha ao turista que chega aqui na nossa cidade, convida a comunidade para vir participar, e o resultado é essa grande alegria, essa grande animação e essa grande festa de São João, nos moldes do São João tradicional, do São João antigo, do São João que acontece na zona rural. Ai, que coisa boa, a gente é animado mesmo, você tem que vir pra cá. Agora vamos falar um pouquinho justamente da Casa de Vó, né? A Casa da Vó Maria, que é referência no turismo rural aqui da Paraíba, acho que não só da Paraíba, mas do Nordeste, do Brasil em si. Conta um pouquinho o que, é que as pessoas vão poder encontrar aqui, tanto lá na casa quanto aqui no sítio. Isso, nós temos a alegria de ter o restaurante rural Vó Maria. O restaurante completou esse ano 11 anos e o restaurante que serve o que a comunidade produz. Esse é o grande diferencial do nosso Vó Maria. Servir produtos regionais, caseiros, oriundos da agricultura familiar. E a gente só traz de fora o que não é possível de jeito nenhum produzir na comunidade. E as pessoas que trabalham lá também são moradores locais. E o restaurante Vó Maria sempre foi, desde o dia que foi inaugurado, um grande sucesso. E as pessoas começaram a pedir um lugar para se hospedar. E a gente não tinha. Daí surgiu a ideia de fazer aqui o Sítio Casa de Vó. Tudo é de vó, tudo é de vó. E aí fizemos o Sítio Casa de Vó com essa característica de uma hospedagem na zona rural, com características de zona rural. Onde você se hospeda em chalés, onde você se hospeda num hotel de barraca, uma hospedagem rural no campo, mas que vive o que é do campo. Gente, é aquilo que a gente sempre está falando aqui no nosso programa, realmente é um turismo de experiência, você tem que vir aqui e realmente viver a realidade do que eles vivem aqui naturalmente, né? Porque eu acho que também você trocar essa figurinha com quem vem de fora, isso é muito importante. Vamos reforçar o convite, todos os sábados de junho tem forró e a casa de volta aberta todos os dias, lá para receber todo mundo muito bem. Exatamente, o restaurante rural Vó Maria, ele tem forró no sábado e no domingo na hora do almoço. E aqui no Sítio Casa de Vó, onde a gente está, que é a hospedagem, tem forró pé de serra todos os sábados, aqui na latada que é tradicional para fazer festa junina, todos os sábados, a partir das 3 horas da tarde. Forró, comidas típicas, quadrilha, desfile da Rainha do Milho, né? E muita animação. Olha só, minha gente, eu tive a grata surpresa de encontrar aqui com a Denise Silva, ela que veio lá do Pantanal, aqui pra Areia, pra conhecer um pouco aqui dessa região da Paraíba. Menina, como é que é essa experiência de você sair de tão longe pra vir aqui, conhecer, principalmente nesse momento de festa junina, que aqui no Nordeste é bem efervescente? Olha, tá sendo uma experiência incrível. Eu trabalho com turismo de base comunitária lá e a Luciana Balbino é uma inspiração para todos nós. Ela já esteve no estado, então eu vim para um evento em João Pessoa e aproveitei para vir aqui para conhecer. Estou assim encantada com o estado, com o projeto aqui da Luciana e principalmente com o povo paraibano. Olha, que coisa boa. E festa junina lá no Pantanal é assim também, animado? Como é que é? Não, a gente tem festa junina, mas não nessa proporção, né? Porque aqui o povo respira festa junina, né? É uma coisa incrível. É verdade, é verdade. E você tem forró, não? Não tem no pé ou não? Não, eu vou precisar aprender. Daqui eu vou na festa de Campina Grande, até lá eu vou ter que aprender. Vou começar os ensaios. Pois é, tem que ir então, tem que aprender, porque a gente tem que voltar pra lá. Além de toda a experiência que você tá levando aqui, tem que ter essa experiência de animar o povo de lá com muito forró, com muito São João. Muito obrigado, então. E com certeza, volte sempre, né? Essa conexão é muito importante. Acho que o Brasil ele é riquíssimo de tantas belezas naturais e a gente tem que realmente
conhecer um pouco mais do que a gente tem aqui, né? Exatamente. Quanto a gente não conhece o nosso país, né? Eu não tinha noção da riqueza cultural da Paraíba. Fiz o City Tour, fiquei encantada durante a viagem para cá, os prédios históricos, a história do local, a cultura. Então, eu estou muito feliz e muito grata de ter essa oportunidade de conhecer um pouquinho do estado. É um pouquinho e com certeza eu vou voltar. É, Delícias Juninas, aqui em Areia, é na padaria Moendas de Trigo. Moendas de Trigo convida você a vir degustar conosco a melhor comida junina da região. Continuando com a nossa rota aqui em Areia, e como eu já falei, Areia é conhecida como a capital paraibana da cachaça, e claro que a gente tinha que vir aqui, a Cachaça Boa do Brejo, uma das mais premiadas aqui da região, para poder conhecer um pouco mais justamente desses prêmios que de um ano para cá a cachaça vem ganhando. Eu estou aqui com o Cícero, Ricardo. Cícero, é justamente isso, uma das mais premiadas, se eu falar a mais premiada, né? Pois é, satisfação. Olha aí, tintim, né? Novamente. Quando você veio ano passado, nós tínhamos ganho essa medalha aqui em Minas Gerais, a Mérito Sensorial na Bálsamo. Após sua saída, nós ganhamos três medalhas em São Paulo, na Jequitibá Rosa, na Cristal e na Bálsamo, e quatro em Bruxelas novamente, só que dessa vez uma grande ouro. Na Jequitibá Rosa, a grande ouro, ela se destaca por ser o ouro do ouro. Ganhamos também ouro na Umburana, ouro na Carvalho e dessa vez prata na Cristal. Então fechamos 2023 com 8 medalhas. Eu faço parte da APCA, que é a Associação de Produtores de Cachaças de Areia, e todos nós temos um compromisso com a qualidade. Nosso foco é qualidade. Toda cachaça de areia, de sócios da APCA, tenha certeza que você vai encontrar qualidade. E já lhe convidei e vou convidar novamente. No evento da APCA, que é a Areia Mostra Cachaça, em 31 de agosto, um evento nacional de cachaça, nossa terceira edição. Convido a todos a participar, conhecer e degustar as cachaças do Brasil todo. Mas eu puxo a sardinha para o meu lado. Provem especialmente as de areia. Não vão se decepcionar. Ah, com certeza. Tá vendo? É sempre novidades, viu? Não é à toa que tá sempre participando aí de grandes eventos e também recebendo aí os prêmios de acordo com cada modalidade. Vamos então reforçar o convite para quem ainda não provou da cachaça, para quem está em areia, de repente visitando. Prova Boa do Brejo. Se você não lembrar esse nome, Boa do Brejo, vai lá no Google, pergunta no Google assim, qual a melhor cachaça cristal do mundo? E aí você vai achar a Boa do Brejo. Então se esquecer o nome Boa do Brejo, vai lá, Google, qual a melhor cachaça cristal do mundo? E aí você vai lembrar. Vale a pena conferir, só prova. E aí eu acho que você vai se render aos nossos encantos. Aqui a gente tem uns segredinhos que se você vier aqui, eu conto pessoalmente. Tinha sido maltratado,
tudo se transformou. Agora você chegou, você que me faz feliz, você que me faz cantar assim. Como o nome diz, aconchegar-te quer dizer aconchego com arte. E aqui nós recebemos nossos hóspedes com muita alegria, com muito aconchego, arte, e principalmente aos domingos, ou quando temos grupos, temos a Solarata, que é executada por mim no café da manhã. Adentrando a pousada, nós encontramos também as nossas abelhas sem ferrão, o nosso meliponário, e que brevemente estaremos servindo este mel no café da manhã. Temos os bolos decorados, pintados à mão. Com Chegar-te Pousada tem uma proposta também de receber grupos. Grupos que vêm naquele bate e volta, vêm só tomar o café da manhã, precisa de um aconchego bem rápido para continuar o dia desfrutando da cidade. Então só entra em contato conosco que nós servimos o café da manhã também para grupo. Então venham conhecer se aconchegar na Aconchegar-te. Viu? Só que animação, pois é, o povo aqui de Areia é animado, viu? Eu tô aqui com essa galera massa, shot jeito manhoso, né? Shaolin, Kleberson e o Mano que tá aqui, eles são aqui de Areia e tão animando aí as festas juninas por onde passam. Gente, é isso, né? Esse período é um período que não pode faltar, é animação e repertório, com né? Com certeza, é isso. Sempre manter a cultura nordestina, mostrando o melhor do forró pé de serra, que é o nosso Nordeste. Tem de melhor, tem, né? Tem que tem de melhor e preservar a nossa cultura. Fala um pouquinho da história de vocês, como é que é o que formou o trio, quanto tempo, como é que é? A gente, na verdade, eu e Shaolin, o Mano aqui já tem bastante tempo na música também. Eu comecei em 2003, Shaolin me incentivou junto com meu irmão. E a gente passou um tempo, formamos uma banda, depois a banda não vingou, né? Então, no final de 2018, ele teve a ideia de fazer esse grupo, né? O Shot de Jeito Manhoso. E aí eu retornei pro grupo novamente e a gente já tá aí uns 6, 7 anos, né, Chalo, por aí. É isso aí. Eu vou pedir para vocês cantarem mais uma música pra gente, viu? Vamos que vamos. Mas antes eu quero só me despedir de você, me despedir do povo de Areia, me sentir tão à vontade aqui. É, essa já acho que é a terceira ou quarta vez que eu volto, e sempre que eu venho aqui eu sempre sou muito bem recebido, e tenho certeza que você que está nos assistindo, ou em Natal, ou no Rio Grande do Norte, ou em qualquer lugar do Brasil, que tiver a fim de vir por aqui, também vai ser muito bem recebido. Rota Nordeste de hoje vai chegando ao final, mas prometo voltar sábado que vem em mais uma cidade do Nordeste brasileiro. Não esquece de me seguir lá no Instagram, @BiraRodriguesOficial, e também interagir com a gente no nosso canal do YouTube, youtube.com/RotaNordeste. Eu vou deixar vocês com mais um pouquinho. E vamos lá fazer forró, né? Vamos que bora? Bora! Vamos que bora! Vamos que vamos! Vamos tocar agora o hino do Sangão. Se não tiver sala de reboco, o trem é igual. É assim, ó.